Sejam todos muito bem-vindos ao canal Terra Plana Evidências. Antes de começar o vídeo, já entregamos aí todas as honras e glórias ao nosso Criador. Então, pessoal, começando aqui a segunda parte da série histórica aqui do canal, aonde a gente está trazendo aí todos os grandes homens da antiguidade que marcaram a sua época, fizeram história, né, defendendo o verdadeiro formato da Terra, a Terra plana. O primeiro foi Ebenezer Bridge, vou deixar o link aí na descrição, se você ainda não assistiu, assista, né, para acompanhar a série aí desde o comecinho. Esse é o segundo episódio, onde eu apresento aqui para vocês Voliva. Antes de tudo, pessoal, eu quero mostrar uma curiosidade aqui para vocês, tá? Vocês vão entender. Olha que bacana, pessoal, essa cidadezinha, né, uma cidadezinha interiorana, do estado de Illinois, Estados Unidos. Aqui a gente consegue ver aqui a estação de trem, não é metrô, trem mesmo, né? Olha que charme, né, pessoal? Parece coisa de filme, né? Que capricho, né, pessoal? Aqui a gente vê a placa da cidade de Zion, ou cidade de Sião, se você assim preferir chamar, né? Aqui a gente vê a escola, olha que lugar bonito, né? A escola, né? Eu tinha visto até um shoppingzinho, olha só. É uma cidade bem pequena, um centrinho comercial bem pequeno aqui. Aqui a prefeitura, olha só que bacana. Por que que eu estou mostrando essa cidade, pessoal? Cidade de Zion. É, pessoal, essa cidade, ela foi fundada por terraplanistas. Por terraplanistas. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha só que massa, cidade de Zion, Illinois. Zion é uma cidade no condado de Lake, Illinois, Estados Unidos. A população era de aproximadamente 23 mil pessoas no censo do ano de 2000 e cresceu para quase 25 mil em 2010. A história. A cidade foi fundada em julho de 1901 por John Alexander Doyer. Ele também iniciou o Tabernáculo de Sião da Igreja Apostólica Católica Cristã, não é a romana, que era a única igreja da cidade. Foi construída no início de 1900 e incendiada, infelizmente, lá em 1937. A cidade recebeu o nome em homenagem ao Monte Sião, lá de Israel. Muito bacana, hein? Vamos aqui para uma curiosidade. Olha isso, pessoal. Aqui eles falam controvérsia, né? É o sistema, né, pessoal? Tudo para denegrir aí a história da Terra plana. Mas vamos lá, né? Até a década de 1940, Sião consagrou a doutrina da Terra plana em seu código religioso, né? Então, recentemente, eles ensinavam ainda a Terra plana na igreja da cidade, né? Mas o sistema, o establishment religioso corrompeu até essa pequena cidade, né? É incrível, né, pessoal? Infelizmente, o negócio tá bravo. Mas corrigindo aqui, a Terra plana não é uma doutrina, ela é um conhecimento, né? E código religioso, né? Eles falando do pessoal da cidade, né? Mas, por exemplo, eu sou terraplanista e não tenho religião. Eu sou cristão apenas, né? Eu acho que todo terraplanista é assim, né? O antigo selo da cidade foi objeto de um processo na Corte Federal de 1990. Porque apresentava uma coroa, um cetro, uma pomba e uma cruz. O fundador de Sião e o criador do selo da cidade, John Alexander Doyer, pretendeu que estes fossem símbolos cristãos e adicionou para o propósito da extensão do reino de Deus na Terra, onde Deus reinará em todos os departamentos da vida familiar, industrial, comercial, educacional, eclesiástica e política. O tribunal decidiu que a cidade não poderia usar esses símbolos religiosos em seus selos e emblemas. E daí eles já deram um jeito de apagar a história do começo da cidade, né, pessoal? Infelizmente, né? Mas a gente vai deixar registrado aqui no canal, né? Antes que apaguem também aqui do Wikipedia. Vamos lá, pessoal. Deixa eu ver aqui. Então, fica aqui, né, no estado de Illinois, né? Um dos 50 estados aí dos Estados Unidos. Então, pessoal, olha quem... essa cidade, ela foi fundada por John Alexander Doyer. E logo depois, ela continuou... Tá? Vamos dizer assim, o prefeito da cidade, digamos assim, né? Era Voliva, pessoal. Tá aqui ele, tá? Wilbur Glenn Voliva, aqui a história dele. Voliva nasceu em uma fazenda em Indiana em 10 de março de 1870. Em 1889, ingressou para Union Christian College, Mellon, Indiana. Ele se formou, 5 anos depois se tornou ministro. Em 1898, ele foi atraído pelos ensinamentos de John Alexander Doyer e eventualmente ingressou na sua congregação, tornando-se ancião da Igreja Católica Cristã
de Sion, Illinois. Em 1901, emigrou para a Austrália para tornar-se superintendente encarregado da filial australiana. Né? Depois ele voltou para os Estados Unidos e aqui conta sobre terra plana. Desde 1914, Bolívar ganhou notoriedade nacional por sua vigorosa defesa da doutrina da terra plana. Ele ofereceu um desafio amplamente divulgado de $5,000 para alguém refutar a teoria da terra plana. Até hoje, 2019, não apareceu ninguém. Ninguém consegue refutar a terra plana. Porque de fato a terra é plana, não é redonda, pô. Então, pessoal, naquela época, lá nos começos dos anos 1900, cara, $5,000 era uma quantia absurda, gigantesca. Naquela época, as pessoas que ganhavam melhor, assim, trabalhavam o mês inteiro por $50, digamos assim, né? Funcionários trabalhavam por $1 no mês. Era algo bem difícil, né? Então, $5,000 era assim, era uma... Digamos, uma mega cena, pessoal. As escolas da igreja de Sião ensinavam a doutrina da terra plana. Em 1923, Bolívar se tornou o primeiro pregador evangélico do mundo a possuir sua própria estação de rádio, a WCBD, que podia ser ouvida em lugares tão distantes quanto a América Central. Então, lá de Illinois, a estação dele, com mais de 100 mil watts de potência, chegava até a América Central, lá Guatemala, Panamá. Então ele falava da terra plana, cara, na estação de rádio. Sua estação de rádio transmitia seus diatribes contra a astronomia terrestre redonda e os males da evolução. Ele foi citado sobre o Sol da seguinte maneira. Ele citou o Sol da seguinte maneira. A ideia de um Sol a milhões, com milhões de quilômetros de diâmetro e a 91 milhões de milhas de distância é tola. Eu também concordo. Exatamente. O Sol tem apenas 32 milhas de diâmetro, mede aí 51 quilômetros, uns metros, 400 metros, exatamente. E não mais de 3 mil milhas da Terra, entre 5 e 6 mil quilômetros de altura. É isso mesmo, pessoal, né? É isso que eu acredito. Eu posso estar errado, né? Mas é isso que eu acredito. Um Sol pequeno e perto. Continuando aqui, é lógico que deve ser assim. Deus fez o Sol iluminar a Terra e, portanto, deve ser colocado perto da tarefa para a qual foi projetado. Exatamente, né? Todo arquiteto, quando vai, por exemplo, desenhar uma casa, projetar uma casa, ele não coloca uma lâmpada no pátio para iluminar a sala, cara. Ele coloca a lâmpada na própria sala. Nosso Sol, ele é pequeno e ilumina localmente por onde passa, né? O que você pensaria de um homem que construiu uma casa em Zion, em Sião, e acendeu a lâmpada em Kenosha, lá em Wisconsin, né? Em outro estado. Quer dizer exatamente o que eu falei aqui, né? Vamos ver aqui algo mais sobre ele, né? Aqui está ele, tá? Bolívar. Ah, esse mapa, de vez em quando, ele aparece nos grupos aí, em outras redes sociais. Esse mapa foi ele que desenhou, né? Ele acreditava que a lua, o sol e as estrelas estavam pendurados no domo. O que ele estava querendo dizer com isso? Que a lua e o sol e as estrelas estavam presas no confinamento magnético do domo, né? Claro, fazendo seu movimento helicoidal sobre o plano terrestre, né? E ele era meio bravo, viu? Aí que ele chamava os astrônomos de tolos ignorantes. Eu também concordo, cara, sabe? Mas... Pô, é brincadeira, cara. Os astrônomos, o que é que eles fazem hoje em dia, cara? Eles olham pra uma estrela e falam assim pra ti, ó, tá vendo aquela estrela? Viu? A Terra é redonda. O que tem a ver, cara? Os caras olham pro céu pra dizer se a Terra é redonda, cara. O céu não prova que a Terra é redonda e nem prova que a Terra é um globo, cara. Ele prova que a Terra é estacionária, é imóvel, né? O que prova que a Terra é plana e refuta o globo é o nivelamento dos oceanos. O nivelamento dos oceanos é nivelado. Simples assim, né, pessoal? Então é isso, pessoal. Esse aqui é mais um grande homem da história aí que marcou a sua época defendendo o verdadeiro formato da Terra, né? E o desafio dele tá de pé ainda, hein? A gente se encarrega aí de pagar quem refutar a Terra plana ou provar o globo pra nós. Até hoje,
não apareceu ninguém, né, cara? A gente já fez um desafio aí, eu acho que foi de 60 mil reais, não apareceu um, com provas empíricas aí de apenas 4 movimentos da Terra, né? Rotação, translação, movimento da galáxia pelo sistema solar e movimento galáctico, né? Não apareceu um, né? Por quê, né, pessoal? Porque a Terra Globo é uma ficção científica, né? Então a única coisa que eles têm é física filosófica e filosofia científica. É só blá blá blá, pessoal. É só isso mesmo, né? O cara pede um experimento e eles não apresentam nada. Então, pessoal, tenho um recadinho aqui muito bacana, pessoal. A gente tá falando de história e eu quero apresentar pra vocês, pra quem ainda não conhece, né? A primeira revista de Terra Plana da história desse mundo plano, pessoal. A revista Terra Plana, encabeçada aí pelo querido professor Siddhartha, do canal Professor Terra Plana, e também dono aí da maior página do mundo sobre Terra Plana, né? Com mais de 100 mil seguidores, né? Então, futuramente, essa revista, você vai adquirir ela, tá? Ela tá por R$19,90. Já com frete incluso. Então não importa se você mora no extremo norte ou no extremo sul do Rio Grande do Sul ou no Pantanal, Amazônia, você vai receber ela por R$19,90, né? Revista incrível, pessoal, com vários artigos, né? Vários colaboradores. E aqui tá a foto aí, uma coletânea de foto aí da galera que já adquiriu. Mais de 1000 pessoas já adquiriram, né? Então, futuramente, você, claro, você vai ler, vai deixar ela guardadinha num plástico, né, no seu roupeiro aí, no seu guarda-roupas, e futuramente, daqui uns anos, você vai aí poder mostrar pros seus filhos, pros seus netos, que você adquiriu aqui, ó, a primeira revista da história do mundo sobre Terra Plana, né, você fez parte da história. Então adquira, galera, adquira, deixa guardadinha pra futuramente, aí você vai ter orgulho, tenho certeza que você vai ter um orgulho de dizer que tava junto, que adquiriu a primeira revista aí da história do mundo, né? Então é isso, pessoal, a gente vai ficando por aqui e uma vez por semana aí eu trago aí um dos grandes homens aí que defenderam o verdadeiro formato da Terra. Certo, pessoal? Então, estamos juntos e até o próximo vídeo, pessoal. Desejo a todos aí uma boa semana e fiquem aí com a paz do Criador. Tamo junto, pessoal. Forte abraço. Valeu!